Olá, boa tarde. Hoje é segunda-feira, dia 10 de outubro de 2022. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com o boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Ternos celebram 145 anos de tradição da festa de Congado. Futel oferece vagas para a escolinha de vôlei de praia. E ainda, Cultura traz contações de histórias na semana do Dia das Crianças. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! O domingo foi de desfile, descida dos mastros, devoção e festa. Com realização da Irmandade de Nossa Senhora do Rosário e São Benedito, a festa de Congado reuniu milhares de pessoas durante o desfile pela Avenida Floriano Peixoto e as apresentações na Igreja do Rosário. O evento é apoiado pela Prefeitura de Uberlândia. Para o dançarino Guilherme Santos, o papel do poder público é de suma importância para que a tradição de 145 anos seja perpetuada. A grandeza que traz cultural, da arte, das pessoas, está reunindo todos os anos aqui em Uberlândia, trazendo mais para perto o público, para essa cultura, essa tradição que é muito linda. E o apoio da prefeitura é muito importante para o Congado, para as pessoas dos ternos, para a apresentação, para que a gente consiga sempre manter e trazer, ressurgir, cultivar essa essência linda que é o Congado de Uberlândia. O diretor administrativo da Irmandade, Cláudio Eduardo, destaca a alegria das festividades para os congadeiros. Satisfação da gente voltar a realizar nossa festa, que a gente sempre ocupou as ruas, celebrando, cantando, louvando, agradecendo a Deus, a Senhora do Rosário e a São Benedito e Santa Efigênia. Todo ano já era uma alegria, esse ano é uma alegria triplicada, porque foram dois anos sem festa, a nossa última festa foi em 2019 e volta agora, 3 anos depois da nossa última festa. Então é muito significativo pela história de resistência dessa festa cultural e religiosa. Desde o fim de setembro são realizadas novenas com terços e missas. A edição de 2022 chega ao fim nesta segunda-feira. Confira a programação no portal da Prefeitura. Estão abertas as inscrições para a escolinha de vôlei de praia da Futel. Começaram nesta segunda-feira as matrículas para quem deseja treinar vôlei de praia gratuitamente. A oferta da Futel é para crianças e adolescentes de 10 a 18 anos. Basta buscar o espaço saúde na entrada do bairro Tibere, no Parque do Sabiá, e se candidatar. As inscrições podem ser feitas das 8 às 11 da manhã e as aulas terão início no próximo dia 18. E tem recado do diretor da Futel, Edson Zanata. É mais uma modalidade que nós vamos introduzir na nossa escolinha. Antes nós tínhamos introduzido o beach tennis, que vai iniciar agora dia 18 de outubro, 80 vagas já preenchidas. Agora nós abrimos 40 vagas para o vôlei de areia, isto é, o vôlei de praia. Isso vai dar oportunidade para muita gente que gosta desse esporte, ter a grande oportunidade de treinar e amanhã pode tornar tem uma dupla vencedora nos grandes campeonatos brasileiros e mundiais. Cerca de 250 toneladas de areia e lixo são recolhidas na estação de tratamento de esgoto do Rio Berabinha. O papo agora é sobre conscientização ambiental. Você consegue imaginar 250 toneladas de lixo? Todo esse volume é o que o DEMAI tem recolhido mensalmente no gradeado do Rio Berabinha. São garrafas PET, sacos de estopa, embalagens em geral, entre outros objetos. Vale dizer que o descarte irregular pode entupir a rede, causando refluxos nas residências, além de degradar o meio ambiente. A prefeitura oferece coleta seletiva e vários ecopontos para o descarte adequado. Então, faça a sua parte. E está chegando o Dia das Crianças. O projeto Contações de Histórias acontece na terça-feira às 9 da manhã e na quinta às 2 da tarde. Os encontros são com a escritora e educadora Drusila Milian e acontecem na Biblioteca Pública Municipal. Já pensou em aprender as técnicas para a contação de histórias?
tem a oportunidade da Secretaria Municipal de Cultura e Turismo. São abertas as inscrições gratuitas para a capacitação. A oficina é ministrada por Lia Bueno e ocorrerá nos dias 17 e 18 deste mês, respectivamente, no CEL Pai Negro e na Biblioteca Municipal. A Prefeitura estaciona o ônibus Meu Ofício, no bairro Custódio Pereira. As inscrições para os cursos de design de sobrancelha, manicure e pedicure seguem de hoje até a próxima sexta-feira. As capacitações são oferecidas pela Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, Trabalho e Habitação. Os interessados devem ter mais de 16 anos, ensino fundamental completo e renda familiar de até 3 salários mínimos. As inscrições podem ser realizadas na rua Luiz Vieira, número 1191. E a edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Alex Rocha. Tradução em Libras, Amanda Valentim. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.